Vamos, ó. Ó, o barulho da lente. Ó. Ó, é um barulho muito esquisito. Ela fica tentando buscar o foco, ó. Tira um pouquinho o rosto do lado assim. Ó. Tá vendo esse barulho? Isso não é normal da lente de jeito nenhum. Eu tinha uma lente exatamente igual a essa. E ó. Ó. Ó, não consegue fazer foco. Ó. Tá bem iluminado, tá tudo bem iluminado lá, não tá faltando luz, ó. A gente tá com bastante luz lá, ó, a luz do celular, tem ideia da cozinha. Tem a luz do softbox, bem iluminado mesmo. Então não é esse o problema. Ó. Ó. Você colocar aqui no manual aqui, ó. Vou trocar para manual. Colocar em manual. Ó. Ó. Esse barulho não é normal. Já tive lente dessa. Tanto como outras da Sony. São super silenciosas, muito silenciosas. E ó. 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 Algum problema. Não tá normal.